vocês, meus amores, a camarinha ficou pronta. Eu tô dentro dela fazendo as minhas lições. Eu já mostrei, né, como eu tinha feito. Gente, eu fiz uma mini gambiarra aqui pra conseguir colocar o lustre pra poder ficar na altura certa da minha mesinha de papelão. Ficou assim, mas deu certo. O lustre não é iluminado. Não, como que é? Lanterna. Lanterna? Não é lanterna. Abajur? Não. Gente, a lanterna? Lustre. Esqueci, tá, gente? Agora eu não lembro. Ah, vai cair tudo. A iluminação máxima é essa. E eu... Paradão na esquina. Ai, menina, que susto! Ai, do nada. Paradão na esquina. Ai, cadê? Paradão na esquina. Vou pegar essa. Ó, gente, vou fazer tudo direitinho. Vou fazer 3 agora. Fazer essa. Mano, essa daqui eu vou fazer no último dia, porque tem que ser a gambiarra secar. Essa daqui, ó. Porque furou e não pode estar rasgada. Aí eu fiz uma gambiarra aqui. Vou ter que esperar pra secar. Eu vou fazer na quinta. Na terça, amanhã. E de manhã também vou fazer um pouco. Ai, gente. Ai, olha minhas massinhas. Ai, que delícia. Olha aqui as massinhas que eu fiz. Eu que fiz a massinha, tá? Olha aqui, velho. A ilumina berga aqui, câmera não. Coisa de luz, que eu esqueci o nome. Até agora eu não lembro. Lanterna. Vai ser lanterna por enquanto eu ainda não lembro o nome. Alumina aqui, ó. Vou colocar aqui, alumina aqui, vai. Ó. Vou colocar aqui mesmo, não tem problema. Se eu conseguir enxergar. Aqui, ó. Ai, sei lá, gente. Você conseguindo ver a corzinha dela? É uma cor mais assim, ó. Será que dá pra ver? Deixa eu ver. Aqui, olha essa corzinha. Que ficou a minha massinha. Eita, rimou! Gente, também tem a rosinha que ficou mais parecendo uma pele. Não, essa daqui tem que ter um foco 1000. Ai, misericórdia, que susto. Ficou dessa cor aqui, cor de rosa. Mano, não, cê doido esse... Que é isso? Ai, que susto. Esse amarelo. Cê é louco. Oh, menina. Ah, ela tá melecando alguns. Aqui. Eita, mas eu tenho farinha pra sovar. Que eu guardo. Ai, cresceu. Ai, que legal. Olha essa azul. Aí tem uma branca também, ó. Eu que fiz tudo. Com sal, farinha e água. E a água você vai ter que ir colocando aos poucos. E você vai fazer na ordem que você quiser. Mas eu decidi fazer farinha, sal e colocando água aos poucos e mexendo. E pondo farinha. Meu pai. Ai, meu Deus, não tá ligando. Senhor, me ajuda. Ai, socorro. Ligou. Ah, não. Tá de brinca? Gente, deixa eu deixar na iluminação 1. O que vocês acham? Não, tá uma merda. Deixa eu nessa daqui, então. Deixa eu arrumar. Ah! Fica em tudo. Meu Deus, ai, miséria. Vai, deixa eu arrumar aqui. Bem iluminadinho, tudo. Vai ficar assim. Vai botar isso daqui aqui. Eu sou tão cabeçudo. Não, eu fiz esse negócio muito pequeno, eu sou muito cabeçudo. Acho que eu fiz esse negócio muito pequeno, mas vai ficar assim, cheio de coisa. Então, deixa eu guardar.
Vamos separar aqui certinho o que eu vou fazer. Que eu não vou fazer. Ó, deixa eu colocar isso aqui. Vou ficar aqui no cantinho. E isso aqui vai ficar aqui. Vamos separar. Não vou fazer essa hoje. Não vou fazer essa hoje. Não. Não vou fazer essa hoje também, não. Vou fazer essa. Essa daqui. E essa. Pronto. Tá bom. Aí amanhã eu vou fazer essas. Ih, my God. Oh my God. Eu vou ter que fazer essas todas as manhãs. Ah, meu Deus. Vou ter que fazer todas essas amanhã. Pra poder entregar na quarta. Então, essas daqui eu vou fazer de noite. Essas daqui eu vou fazer de dia. De tarde. Gente, que loucura. Amanhã eu vou ter que fazer 6 lições de uma vez. Tá. Vou começar pela essa daqui. E aqui também, gente, eu acabei fazendo uma gambiarra. Isso aqui, ai, fazer as contas da lição. Fazer a conta da lição. Põe um lápis aqui. Isso daqui é porque tá furado. Esse aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Abre a caixa. Caixa. Tá tudo esfuraçado. Tá um furo aqui. Não dá pra ver porque é bem o fundinho da caixa. Eu acabei de arregaçar o negócio aqui. Tá. Pra mostrar pra vocês o furadinho. Tá, mas aqui tá furado e eu vou fazer. Acho que vou fazer isso aqui primeiro, deixa eu ver. Gente, não, pera. Licença, caixa. Aqui, ó, deixa eu ler pra vocês. Atividade de reforço matemática quinto ano. Quinto ano. Tá ao contrário, mas... Será que é assim pra vocês lerem? É. Não dá, mas tudo bem. Ah, tá assim, ó. Atividades de reforço matemática quinto ano. Eu não tô no quinto ano. Eu tô no quarto. E agora? Vamos lá, vamos ver. Acho que vai ser fácil. Vou ter que tirar um pouquinho da minha gambiarra, porque eu vou ter que usar o cacar. Não. Gente, olha. Não, pera. Olha o meu olho. Olha o meu olho como fica no sol. No sol, na luz. Olha pra luz e vocês veem como fica meu zóio. Zóio. É isso. Ó, vou olhar pra luz, tá? Parece que eu tô vesga, mas tudo bem. Gostaram? Ó. Pra vocês verem, é um marrom bem clarinho, eu acho. Então, deixa eu ver aqui, vai. Eu vou estar olhando pra tela. Eu vou estar olhando pra tela, não pra vocês. Se eu olhar pra cá, é porque eu tô olhando pra tela. Olhar pra cá, é porque eu tô olhando pra lente. Entenderam? Eu vou olhar pra cá agora. Uau, que magnífico. Deixa eu ver. Mentira. Como que eu vou ver? Nossa, eu penso muito. Gente, não tô conseguindo ver porque eu sou burra. Ai,
Gente, dá licença que eu sou esquizofrênica mesmo, tá? Ninguém quer ver seu nariz, Teodoro. Dá licença, vai. Ah. Tá, vou colocar o celular aqui. Não tem. Ciências cair por segundinhos. Olha aqui, gente. Tanto de melancia que eu trouxe pra mim comer. Aí trouxe um espelho pra refletir as imagens da vida. Tá, diminuiu um pouco, mas não tem problema, entendeu? Então, aumentei uma fase e eu não quero. Eu quero essa fase. Ai, meu Deus. Peraí, deixa eu entender esse problema aqui. Vamos lá, vamos ler junto comigo. Ó, atividade de reforço matemática quinto ano. Resolva as questões de 1 a 10. Multiplicação de números naturais. Vamos lá. Número 1. A organização de um campeonato de futebol recebeu a inscrição de 14 equipes. 14 equipes, tá? Se cada uma tinha 12 jogadores, quantos atletas se inscreveram? Que no caso ficaria 14 vezes 12. Acho que 14 vezes 12. Inclusive com a carta. É não, não. Gente, eu não queria estar fazendo. Né? Porque ninguém gosta. Gente, não. Pega esse cruzes desse caderno velho, podre, sujo. Tô com ele desde o começo do ano, tá? Nunca troquei ainda de folha. Também é bato pra caramba. A capa dele. Tá bem top ainda. Aqui atrás tá top e feio. Oh, Jesus. Aqui está... tá bom. Aqui tá... Esse negócio aqui é a pauta, sei lá. Aqui tá, eu coloquei meu nome, minha idade, coloquei... eu tava no quarto ano, que eu tô ainda, né? E tô com a professora Léa. E eu coloquei aqui que eu amo cantar e amo dançar. E isso. Ai, gente, eu fiz uma escrivaninha aqui do nada. Do nada. Tá, era isso. Vamos pra primeira folha. Não existe mais primeira folha. Agora vamos pegar o closet das folhas. Só as folhas que eu usei. Todas as folhas. Aqui tem a língua portuguesa. Essa aqui da compensação de ausência também vale. Eu usei. Aqui eu usei. Vamos lá. Gente, esse vídeo vai ter por volta de uns 20 minutos. Por volta de 20 minutos. Ninguém quer assistir um vídeo de 20 minutos. Então, acho que eu vou fazer parte 1, parte 2, parte 3. E 4. Aí, vamos lá. Vamos lá. Aqui, ó. É matemática. Tudo matemática é isso. Aí,
aqui é tudo língua portuguesa. Artiano, língua portuguesana. Língua pausana, língua pausana. Tinática de novo. Não, só pra vocês pegando assim, sabe? Como é que tá. Aí aqui, o que é isso? Essa folha estranha. Ai, minha amiga fez pra mim. Ah, que linda. Pra vocês lerem, só tem que ser atrás. Ó. Vocês não estão conseguindo ler. Vocês vão ler, então é isso, vocês vão ler. Ó. Teodora, você foi a melhor menina que eu já vi na minha vida. O que eu acho dela? Simpática. Acabei de descobrir um segredo. Não era pra mim. Era pra um tal de Cauã, gente. Pelo amor de Deus. Olha aqui. Legal, simpático. Tá, não tá muito apagado. Sorridente, alegre, animado por baixo. Bonito. Inteligente, tá certo. Aí ela colocou aqui, ó, o que eu acho dele. Ó, esse daqui tá nítido por trás, assim, ó. Tá vendo aqui, ó? Ué. Não, era pra mim. E aqui, assim, no coração. Deixa eu ver por trás. Eu entendo melhor. Era pro Cauã mesmo. Bom saber, Sofia. Bom saber. Falso, né? Oh, Jesus. Falsidade começa logo desde pequena. Ei, tô nem aí, eu tô assistindo esse vídeo porque eu falo mesmo. Na sala eu sou uma santa, tô fora da sala. Ninguém sabe como é que eu sou. Olha aqui, a parte mais decorada que... Ai. Foi a nossa primeira vez usando caneta. Gente, eu decorava, tá? Eu gostava de decorar. Agora eu não decoro nada, não. Ó, eu fiz até aqui pra ela... Sei lá, como se eu tivesse dividindo folha. Né? Esse do comércio. Ai, gente, isso aqui é tão fofo. Cultivar... Meu Deus. Cultivar a autoestima. Cenas fortes. Entra aqui dentro, nada. E barulhos fortes também. Cultivar bons relacionamentos. Cultivar bons relacionamentos. E burrice. Conseguiu ver? Se não, vou fazer de vocês. Ser grato. Eu ia ler ser gato. Ou gato. Ter equilíbrio emocional. Eu não tenho. Praticar o perdão. Aí ficou assim, ó, galera. Tem uns escondidinhos aqui, a gente põe mais pro lado, sabe? Ficou assim.
Gente, vocês ouviram, pelo amor de Deus. Gente, pela... Gente, eu tô nervosa. Chega. Gente, socorro. Tô com medo. É sério. Do nada, muito barulho estranho. Meu Deus, eu fui tentar melhorar. Peraí, já tô olhando pra tela aqui pra limpar essa portenga. Não limpou. Gente, mas o que fez esse barulho? Pelo amor de Deus, gente. Eu tô tudo... Em socorro, gente. Tchau. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa o like e ativa isso.